carnaval de antigamente, daquele tempo, que dançou nossas irmãs mais velhas, nossas mães, tá vendo? Nossos irmãos mais velhos. Foi um belo carnaval mesmo. Sempre que eu tiver a possibilidade de fazer um trabalho com ele, melhor. Uma das coisas que eu ouvi muito na rádio, as pessoas a dizer, o carnaval de rua tem que voltar, o carnaval de rua tem que voltar. Então diz, ah, então vamos fazer o carnaval de rua voltar no vídeo do Yuri. União Mundo da Ilha é o grupo que surge pelo fato de fazermos juntos acontecer a cultura. A geração 80 vai fazer um vídeo bonito para mostrar ao mundo que nós existimos. Tua saque de lá, tua saque de lá.